Olá, meu querido irmão, por aqui professor Berardi, seja muito bem-vindo ao meu canal. E nesse vídeo eu trago uma notícia excelente para todos nós da cutelaria brasileira, tá? Antes, eu quero convidar você que não conhece, depois dá uma olhada nos links da descrição desse vídeo, onde tem o link de um portal onde a gente tem uma infinidade de informações a respeito de cutelaria. Caso você ainda não conheça, dá uma conferida, porque tem muito material para poder você ter o seu conhecimento aprimorado na cutelaria. Seja você um admirador, um colecionador ou um cuteleiro, tá? Esse vídeo é um oferecimento da T-Force Equipamentos, que produz os melhores equipamentos da cutelaria brasileira, da JP Abrasivos, que faz as lixas mais rápidas e os melhores abrasivos para poder você trabalhar em alto rendimento na sua oficina, e também da Iberia Espadas Militares, que produz as espadas mais belas para você que é militar e as espadas mais bem construídas, tá? Eu vou trazer para você aqui uma notícia excelente para a cutelaria brasileira. É um ganho muito importante. A T-Force, o Felipe entrou em contato comigo e me pediu para divulgar, para que vocês saibam, que a T-Force importou algumas toneladas do aço 6160, que é um aço bastante similar ao 5160. Entretanto, ele tem um pouco a mais de cromo, portanto, tem um pouquinho mais de resistência à oxidação, e ele tem vanádio. O 5160 não tem, ele tem 0,15% de vanádio, o que ajuda muito no refinamento do grão. Então, é um aço que vai permitir, entre aspas, até um pouquinho mais de equívoco por parte do cuteleiro, porque essa adição de vanádio na composição química vai fazer com que o aço seja bem mais fácil de refinar o grão, tanto na normalização quanto na têmpera, tá? Ou seja, a sua faca tende a ter uma capacidade, uma retenção de fio e uma resistência mecânica acima do 5160, em virtude dessa adição de vanádio. Eles têm aqui, vou ler para que não fique nenhum detalhe para trás, chapas de 4,75, tá? Que é o 316, que é uma medida ótima. E o preço que eles estão praticando hoje é um preço abaixo do que o mercado tem praticado do 5160, tá? Então, um aço melhor, que tem mais virtudes para confecção de facas, mas que está com um preço melhor do que o mercado tem praticado no 5160. Lembrando, ele já vem decapado, tá? E oleado. Ou seja, é só pegar, se você quiser fazer damasco com ele e tal. É fácil, já, só montar a barra. Ou, se for usinar, não tem que gastar lixa tirando carepa, nada, porque ele vem limpinho da fábrica. Eles estão vendendo por R$16,90 o quilo. E aí tem duas vantagens legais para você. Se você comprar acima de R$500, o frete é por conta da T-Force, um presente para vocês. E se você comprar acima de 600, ainda leva uma lima Valorbe redonda de presente para você. Lembrando que a T-Force também trabalha com a Valorbe, que é a melhor marca de limas do mundo, tá? É absurdamente bem feitas, vai durar muito e muito tempo na sua oficina trabalhando com alto rendimento. E o pagamento dessa compra de aços na T-Force, eles fazem em até 6 vezes sem juros no cartão de crédito, tá bom? Então, uma excelente notícia para você. Peço que você possa informar os seus amigos cuteleiros a respeito disso, porque realmente é um preço fantástico. Por isso que eu fico sempre insistindo para que não use aço reciclado, não vale a pena, que você gasta de gás, tempo para desempenar, fazer tratamento térmico, fazer normalização, às vezes tem que fazer recozimento. O aço vem prontinho para você usinar. Por exemplo, se for um cuteleiro que trabalha por desbaste, é só usinar
e partir para a têmpera e depois o revenimento, ou se você for um forjador, ele vem limpinho para você proceder o teu trabalho, tá bom? Então, uma excelente notícia, avise os seus amigos cutereiros, porque é uma grande sacada da T-Force para o mercado nacional da cutelaria, tá bom? Não vá embora sem dar uma conferida antes nos links da descrição para conhecer o nosso canal, onde a gente tem muita informação para você que ama a cutelaria, tá bom? Um grande abraço, Deus te abençoe.